Nós já estamos no mercado há 10 anos, atuando com os produtos sustentáveis. Eles provêm da resina PET reciclada, mas pó de pedra, dando origem a um produto 100% ecológico, sustentável, onde a proposta é não degradar a natureza. Nós da Estúdio Mármore estamos localizados na cidade de Santa Gertrudes, em São Paulo, onde se concentra o polo cerâmico do estado. Temos aproximadamente 80 funcionários. Como o nosso processo de fabricação é totalmente artesanal e manual, e a nossa filosofia é não pulverizar o mercado, nós temos uma produção média anual de 300 mil peças. Nossa atuação no mercado interno é de 80%, sendo 20% no mercado externo, nos países da Argentina, Bolívia, Paraguai, Uruguai, América do Sul. Os nossos lançamentos de 2012, ele vem fazendo uma releitura, como nós estamos comemorando os 10 anos da marca Estúdio Mármore. Trazemos produtos de 10 anos atrás. Entendemos que somos uma empresa atemporal, eclética, para todos os gostos. E aí entramos com outras marcas, como pastilhas de vidro, mosaicos de pedra. Mas a grande vedete desse ano foi a Estúdio Mármore, revestimentos sustentáveis. Nosso produto é originário do reciclo da garrafa PET, mas pó de pedras naturais, nos possibilitando ter um produto com 0% de absorção, assentamento com junta seca, totalmente livre de manutenção, custo-benefício. O assentamento é muito rápido, não precisa de mão de obra especializada, gerando menos resíduo para obra, reforma. Produto fantástico. Conseguimos reproduzir as tipologias de pedra, madeira, sem degradar a natureza, com uma semelhança incrível, onde o nosso maior foco são as texturas, relevos e formatos.